Olá para você que acompanha a Prefeitura de Erechim nas mídias digitais. Nós estamos aqui na Secretaria de Desenvolvimento Econômico, Inovação e Turismo para então um sorteio dos inscritos na missão empresarial A Beauty Fair. Comigo aqui o Jonas Marini, diretor de fomento a micro e pequenas empresas, e nós vamos sortear então os 44 inscritos que entregaram toda a documentação conforme o edital. Lembrando então que são 30 vagas, portanto os 30 primeiros sorteados serão contemplados e os outros 14 inscritos ficarão aí com ordem de suplentes, caso tenham desistência. Vamos chacoalhar aqui, os nomes já estão todos na urna, chacoalhando a urna, e vamos tirar então o primeiro contemplado que vai para essa missão empresarial. O primeiro nome que temos aqui então é Estúdio Ana Costa. Vamos ao segundo nome. O segundo nome é Daisy Crips Teixeira Silva May. Vamos ao terceiro nome. Terceiro nome, Cledir Luciana Stifelmei. Próximo nome, vamos ao quarto sorteado, então, que vai participar dessa missão empresarial. Rita Melânia Longo Kunzen. Próximo nome, quinto nome sorteado, lembrando que as inscrições foram do dia 1º ao dia 12 de julho para essa missão empresarial. Laís Cristina Motzkoski May. Vamos agora ao quinto nome. Quinto nome sorteado. Quinto nome sorteado é Renata Pazinotto May. Vamos para o sétimo nome sorteado. Sétimo nome é Estética Carmen. Próximo nome sorteado. Próximo nome, Daiane Dal Bosco Vargas May. Vamos a mais um sorteado. Próximo sorteado, Beatriz Ana Ionsic. Isso. Beatriz também contemplada aí para esta missão empresarial. Vamos ao décimo nome sorteado, é Clarice de Matos May. Próximo nome, então, décimo primeiro sorteado, é Marcos José Poltronieri May. 12º sorteado, tá virado, Jéssica Daiane da Costa. Próximo nome sorteado, Iris Madalena Cuiava May. Vamos ao próximo nome, Keila Juana Slatska May. Décimo quarto sorteado é Nathalie Marangoni May. Vamos ao 15º, então metade aí dos contemplados. 15º sorteado é Marielle Valéria Pixler de Quadros. Vamos ao 16º sorteado para essa missão empresarial, Regiane Martini Farina May. Agora o 17º. O 17º é Paola Azevedo May. 18º sorteado é Cleusa Terezinha Batistella May. Esse é o 19º. 19º sorteado, Patrícia Menlach. Vamos ao 20º sorteado, lembrando que são 30 vagas. 20º, Nájila Bernarda Zortia. Vamos agora ao 21º, temos ainda 10 vagas. 21º sorteado, Bárbara Petrich. 22º sorteado para essa missão empresarial, 22º é a Kelly Bonetti Salão de Beleza. Agora o 23º. 23º sorteado, Arisson Luiz Maróstica. 24º, Josiane Lima Ferreira. 25º sorteado, minhas contas estão certas, Rosane Secato May. Agora vamos ao 26º.
Espaço Janine Gomes. Vamos ao próximo sorteado, 27º. 7, 8, 9, 10, 12. Tem 11 aqui? 3. 10, 12 aqui. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. 28º. Alex Alan Parenci. 28º. Vamos ao 29º. Penúltimo sorteado, então, contemplado. Andressa de Lima May. E agora o último, então, dos 30, das 30 vagas. O último sorteado é Cristiane Marim Reato May. Esse, então, foram os 30 contemplados nas vagas. E nós vamos continuar o sorteio com os demais inscritos que ficarão na ordem de suplentes. Vamos seguir o sorteio, então, Jonas. Primeiro suplente. Primeiro suplente é Marlene Terezinha Padilha de Oliveira May. O próximo suplente é Daniela 3 Beauty Hair. Próximo suplente para essa missão empresarial é Rea Silva Bes Poltronieri. Vamos ao próximo suplente dessa missão empresarial. E Nayara Tereza Sarnoski May. Próximo suplente para essa missão empresarial. Missão empresarial é Beauty Fair. Liliane Rodrigues de Albuquerque May. Próximo suplente, Kelly Sabrina Sarnoski. Próximo suplente. Giancarlo Cole May. Lembrando, então, que a gente está sorteando todos os inscritos que entregaram toda a documentação. Lalesca Milena Santori, também suplente para essa missão empresarial. Salão de Beleza Andréia, também suplente. Próximo suplente, Alana Victoria Almeida. Vamos seguindo aí a ordem de suplente. Gabriela Vieira May. Próximo suplente é Adriana Dornelles. Mais um nome de suplente, Luana Eduarda Kowaleski. Suplente. Ivan da Silva May, também suplente. E temos mais algum nome? A princípio fechou? Vamos ver? Então é isso, os 44 inscritos que entregaram toda a documentação certinho, sorteados, portanto, os 30 contemplados e os demais na ordem de suplentes. Lembrando, então, que a Secretaria de Desenvolvimento Econômico, Inovação e Turismo vai fazer contato com esse pessoal aí para organizar tudo para a missão empresarial. Obrigado, Jonas. Obrigado a você que nos acompanhou também. E até a próxima.